Bem-vindos a mais um Big Picture, o seu programa de TV, a sua aula de inglês aqui no nosso canal. Como você está? Eu estou bem, eu sou o Teacher Roger da Big Apple e estou aqui com você para mais um programa, mais um Big Picture no ar. E aí, semana passada a gente falou bastante sobre os climas, né? Sobre o tempo, as estações do ano. E aí, você estudou bastante? Depois eu vou querer saber se você decorou tudo, que eu vou tomar a lição de você de volta, hein? Mas hoje eu trouxe uma novidade para você. Eu trouxe algo bem legal, que com certeza todo mundo conhece e você gosta bastante. Todo mundo gosta. Que são os programas de TV. Você sabia que alguns programas de TV que nós temos aqui no Brasil, eles também tem nos Estados Unidos? E você sabia que esses programas eles foram copiados dos Estados Unidos, da TV americana? Não sabia? Se você não sabia, você vai saber agora. Alguns programas da TV americana que foram criados foram comprados os direitos autorais e as franquias e exibidos no mundo inteiro. Inclusive, muitos deles estão aqui no Brasil, nas nossas emissoras, nas TVs brasileiras, aqui nas emissoras brasileiras que você está acostumado a assistir todos os dias. Eles são originários da TV americana, são programas de TV americano e você vai vê-los aqui, quais são hoje no nosso canal. Tá curioso para saber? Eu vou te mostrar daqui a pouquinho. Bom, a TV americana ela é muito rica na produção de TVs, tá? de programas de TV de todas as variedades, né? Incluindo os programas de variedades, desenhos animados, séries, são campeãs em séries, que hoje nós vamos ver algumas aqui no nosso programa, no nosso Big Picture. A TV americana ela é rica nessas produções. E, por exemplo, você sabia que o programa The Ellen DeGeneres Show, ele também é produzido aqui no Brasil de uma maneira abrasileirada? É verdade. The Ellen DeGeneres Show é um programa de TV da TV americana de muito sucesso, de muita audiência, onde você tem entrevistas com celebridades, atrações musicais, bem típica do Brasil. Você sabia que a estreia da Xuxa na TV Record era o programa Xuxa Meneghel? Ele era igualzinho da Ellen DeGeneres, o formato da TV americana, a proposta, o padrão? Exatamente, ele era igualzinho. É um programa de entretenimento e de muito, muito sucesso, com milhões e milhões de espectadores. Você já ouviu falar, claro, com certeza, do The Voice Brasil. The Voice Brasil, aqui no Brasil, programa de sucesso, mas você sabia que ele é originado dos Estados Unidos? Exatamente. O The Voice Brasil ele começou em 2010, na Holanda, e a franquia dele se estabeleceu para os Estados Unidos, onde se propagou um sucesso muito grande e se espalhou pelo mundo inteiro. Muitos países adquirem o formato do The Voice Brasil. Na verdade, aqui, The Voice Brasil, e lá leva o nome do país, não é verdade? Muito, muito, muito bacana. E aí essa originalidade, né, de mostrar os talentos musicais, do jurado estar de costa, bater a mão e ele virar pro candidato que tá ali cantando, é a mesma. Foi originado lá da mesma forma, produzido o mesmo formato. E dali saíram muitos talentos, né? Muitos talentos que a gente vê hoje pelo mundo todo. Esse é o The Voice. E surgiu também o The Voice Kids, não é? Tem também o The Voice com a melhor idade. Então tem várias ramificações que você vê aqui pelo Brasil que vem da TV americana. Então você já sabe, né? O The Ellen DeGeneres TV Show. The Ellen DeGeneres Show é um programa de muito sucesso que surgiu aqui no Brasil no formato de várias outras apresentadoras. O The Voice. E o Tonight Show com Jimmy Fallon, você já ouviu falar? Esse também é muito legal. Esse é um programa da TV americana onde milhões de espectadores, mais de 11 milhões de espectadores já assistiram. É um programa cômico, onde se recebem vários comediantes, onde se recebem várias atrações, várias celebridades, onde eles estão vendo ali situações cômicas, de diversão, de comédia, que é um programa de muito, muito sucesso. Você já conhecia o Tonight TV Show com Jimmy Fallon? Ele é muito conhecido. Temos também o American Idol. Já ouviu falar do American Idol? O American Idol é o famoso Ídolos aqui do Brasil. Ídolos, programas como Ídolos, Astro, os Astros, né? Foram introduzidos no Brasil com a ideia de ser o ídolo, né? A ideia ali era procurar o melhor cantor dos Estados Unidos, a melhor voz que se destacasse,
para que ali fosse divulgado um novo talento, um novo profissional com voz da música. Você sabia que desse programa, o Idols, The Idol, nos Estados Unidos, saiu a grande voz da cantora Kelly Clarkson? A primeira vencedora da primeira temporada foi a Kelly Clarkson. Ela ganhou. Você conhece a Kelly Clarkson? A famosa cantora do hit Because of You, né? O famoso hit Because of You, dali surgiu a Kelly Clarkson, né? E você já ouviu falar do programa Larry King Live nos Estados Unidos? Este também é um campeão de audiência. É um programa onde se recebem muitas celebridades, políticos, né? Onde se recebe grandes nomes ali de personalidade, popularidade, para estar sendo entrevistado. Ele é um campeão de audiência da CNN, um canal de muita audiência nos Estados Unidos, onde são milhões e milhões de pessoas que estão ali assistindo junto. Ele não está mais no ar, né, esse programa com o Larry King Live, mas ele contou com a participação do presidente Barack Obama no último episódio, dando, né, os parabéns por um programa de tanto sucesso no ar. E o programa da Oprah Winfrey Show, você já ouviu falar? Este programa foi campeão de audiência. Ele já teve 25 temporadas. Hoje ele não está mais no ar, desde 2011, mas ele foi campeão de audiência, né? Com 25 temporadas. Grandes nomes como Madonna, Tina Turner, passaram por ali para abrir sua intimidade, para falar, para serem entrevistadas. Até mesmo porque a Oprah Winfrey, ela é uma grande personalidade dos Estados Unidos, considerada uma grande celebridade, uma personalidade, uma das figuras femininas mais importantes dos Estados Unidos. E aí, você conhecia esses programas? Então, Ellen DeGeneres TV Show, The Voice, que mais? The Tonight TV Show com Jimmy Fallon, American Idol, que é o Ídolos, o famoso Ídolos ou Astros aqui do Brasil, Larry King Live, The Oprah Winfrey Show, são programas muito famosos que é legal, eu quis muito trazer para você conhecer hoje. E, por exemplo, você sabia que alguns programas que nós temos aqui no Brasil, eles são originários dos Estados Unidos. Eles surgiram lá, fizeram um grande sucesso e chegaram aqui no nosso país também. Quais programas você acha que são de lá e que fazem muito sucesso aqui e você nem tinha ideia de que são produzidos aqui, sendo praticamente copiados da TV americana? Por exemplo, Big Brother, o famoso Big Brother Brasil. Inclusive, o Brasil é um dos únicos países que ainda tem o reality show Big Brother. Muitos países já tiveram Big Brother e o Brasil é um dos que tem ainda e faz muito sucesso, campeão de audiência, não é verdade? Que mais? O The Voice, o famoso The Voice Brasil, tanto The Voice Kids como The Voice Brasil, o The Masked Singer, ele é muito famoso da TV americana, hoje é apresentado aqui no Brasil pela Rede Globo. Que mais que nós temos? MasterChef. As lições de culinária, onde você aprende todas as lições, do básico até o avançado, de como se tornar um chef, as competições, o MasterChef também veio de lá. O que mais? O Hoje em Dia, apresentado pela Rede Record, é um formato da TV americana. Ele é bem parecido com o Good Morning America, que ele é, apresentado pela TV americana todas as manhãs. O Hoje em Dia também é um formato igual, né? Que mais? O Esquadrão da Moda. O Esquadrão da Moda é aquele reality show onde as pessoas produzem a pessoa para se vestir, né? E eles retiram as roupas que estão no guarda-roupa, jogam fora e produzem a pessoa para se vestir novamente. O Esquadrão da Moda também é um programa americano que o Brasil adaptou, né? O programa do Jô, que nós tínhamos na Globo, também é um formato, né, de talk show. Programas do Danilo Gentili, Fábio Porchat, que temos aqui no Brasil. É o programa do Jô que nós tínhamos na Globo, também veio do formato da TV americana, né? E com certeza também você já deve ter ouvido falar do Mega Senha. Ele é um tipo um jogo, o um jogo do Milhão, o próprio Show do Milhão também era o mesmo estilo. Todos originados da TV americana, né? Você sabia disso? Olha, se você não sabia, agora você está com essa informação que muitos programas de TV que nós temos aqui no Brasil, eles vêm da TV americana, certo? Eu vou dar um intervalinho para nós, né? Vou para um breve intervalo e eu volto daqui a pouquinho para ter uma conversation com você em inglês, para ver quais são os seus programas de TV favoritos. Depois do intervalo, eu quero ensinar para você também como dizer novela,
desenho, jornal, que mais? Séries, filmes, programa de auditório. Eu quero que você aprenda tudo isso em inglês e também, daqui a pouquinho, eu quero perguntar para você quais são os seus programas de TV favoritos. Eu vou para um breve intervalo e daqui a pouco eu estou de volta com essas informações para você. Até já! Não sai daí que as informações são importantes para você, hein? Até já! De volta com o Big Picture, o seu programa de TV trazendo a melhor aula de inglês para você. E aí, quer aprender inglês? Quer aprender inglês, ser fluente em inglês, viajar para o exterior, dominar o idioma que o mundo inteiro fala? Venha para a Big Apple. A Big Apple, escola de inglês, a sua melhor escolha na hora de aprender inglês. A Big Apple é a sua melhor escolha de aprender inglês. Inglês americano novaiorquino, 1 ano e meio de curso de inglês, você já sai fluente. O nosso telefone da Big Apple é o 3346-4174. 3346-4174, aqui em Maringá. A sua melhor escolha na hora de aprender inglês com o Teacher Roger. A proposta é de 1 ano e meio, onde você vai passar pelo básico, intermediário e avançado e já vai sair fluente em inglês, inglês americano. Nós trabalhamos o inglês americano, onde você vai estar saindo pronunciando no inglês americano e fluente em inglês, é claro, que é o mais importante. Além de aprender tudo sobre a cultura nova-iorquina, a cultura americana, que é um pouco do que nós estamos vendo aqui hoje na nossa aula. Então, nós já aprendemos hoje alguns programas de TV da TV americana que foram produzidos pela TV americana que fazem muito sucesso, né? Ellen DeGeneres Show, The Voice, que mais? The Masked Singer, Jimmy Fallon com Tonight Show, American Idol,
Larry King Live, The Oprah Winfrey Show. Então, esses são programas que fizeram muito sucesso na TV americana e muitos deles são adaptados para o Brasil. Então, você se lembra, você já percebeu quais programas da TV americana são adaptados aqui para o Brasil? Por exemplo, reality shows como Big Brother Brasil, não é? The Voice, MasterChef, Esquadrão da Moda, o Hoje em Dia, que é bem parecido com o Good Morning America da TV americana, o programa do Jô, os talk shows do Fábio Porchat, do Danilo Gentili, o Mega Senha, Show do Milhão, o The Masked Singer, todos eles são programas da TV americana que nós temos aqui no Brasil. Tá vendo só? Você tem a cultura americana dos Estados Unidos de forma brasileira na sua TV e muitas vezes você não sabia, né? Olha só que bacana. E antes do nosso intervalo comercial, eu havia prometido que eu ia falar para você, ensinar você hoje, como dizer alguns programas de TV em inglês. Como que eu digo alguns programas de TV em inglês? Então nós vamos começar com esses programas, por exemplo, tipo Big Brother, A Fazenda. Como que a gente diz esses programas de TV? Você diz reality show. Você pode pronunciar, mais trazendo para o inglês americano, reality. Reality shows. Repita comigo aí na sua casa comigo. Reality shows. Reality shows. Aqui, ó. Reality shows. Que é o estilo do Big Brother, A Fazenda, Power Couple. São todos reality shows, né? Você tem alguma novela favorita aí da sua infância? Alguma novela que você gostava de assistir na infância ou na adolescência? Ou quem sabe até hoje mesmo na sua vida adulta você acompanha novelas? Você tem alguma ideia de como dizer novela em inglês? Como que eu diria novela em inglês? Novela em inglês você fala soap opera. Soap opera. Repita comigo, soap opera. Ó, soap opera. Mas, teacher, soap não é sabão? Muito estranho isso, né? Por que que você tem essa cultura de dizer que novela é soap opera? Há muito tempo atrás, né, lá nos anos 20, nos anos 30, nenhuma indústria queria produzir, né, novelas nos Estados Unidos, porque os Estados Unidos são campeões em séries, produção de séries, as melhores do mundo, e cinema, os melhores filmes do mundo. Novela não havia esse desejo dessa produção, e somente as indústrias de sabão quiseram produzir. É interessante, é engraçado, né? Somente as indústrias de sabão que queriam produzir as novelas nos Estados Unidos. E por isso que ficou o drama do sabão. Soap opera. Originou daí o nome novela em inglês, soap opera. Do you have a favorite soap opera? Você tem uma novela favorita? Sim ou não? Deixa eu ver. My favorite soap opera. Minha novela favorita lá de muito tempo atrás, da infância. Qual seria a sua, hein? Seria alguma mexicana? Os Estados Unidos tiveram novelas como Dallas, Guadalupe, que foram novelas de sucesso, mas foram poucas, né? Então, em inglês você vai dizer soap opera para novela, soap opera. Como que eu diria o noticiário em inglês? Como que eu falo as notícias, o Jornal Nacional, todos os noticiários, os jornais que passam na TV? Você vai dizer news, the news. Repita aqui comigo, ó, the news. The news, certo? E se você quiser dizer um jogo que passa na TV, uma competição, vamos lembrar de algumas coisas que tínhamos na TV brasileira, que eram competições. Lá atrás, há muito tempo atrás, quando tinha o videogame com a Angélica na TV, ou às vezes alguns quadros de competições, lá de dentro do programa, vamos ver de quem? Do Raul Gil, do Silvio Santos, alguma coisa do banquinho. Pegue seu banquinho e saia de mansinho. Você pode dizer game show para esse quadro ou o programa em si na íntegra. Ó, veja aqui como se escreve. Game show, certo? Repita. Repeat with me. Repita. Game show. Game show. Se você quiser dizer, como que eu posso dizer... no caso, um desenho animado na TV. Como que eu falo desenho animado? Desenho animado eu falo cartoon. Você tem até o próprio canal de TV Cartoon Network, não é? Cartoon. Cartoon. Repeat. Cartoon. Aqui, ó. Como se escreve? Cartoon. Vamos lá. Cartoon. What is your favorite cartoon? Qual é o seu desenho animado favorito?
My favorite cartoon when I was a child, a long time ago, it was the Smurfs. Meu desenho animado favorito era os Smurfs. Smurfs, Scooby-Doo, Thundercats, He-Man, Caverna do Dragão. And you? E os seus? Quais eram? Daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre isso também, o seu cartoon favorito. E se você quiser dizer, por exemplo, um programa de variedades? Por exemplo, o programa de variedades é muito rico, temos muitos na TV americana e no Brasil também. Programas de variedade é no estilo do Fantástico, Domingo, Espetacular, são esses aí. Esse tipo de programa de TV você fala variety show. Variety show. Repeat. Variety show. Variety show é um programa de variedade. Variety show, certo? E se você quiser dizer, por exemplo, um programa que fale muito sobre a saúde, né? De repente uma reportagem tipo Globo Repórter ou tipo o quadro do Encontro com a Patrícia Poeta, que é o Bem-Estar, ou o programa Bem-Estar que nós tínhamos da Globo, você pode dizer dessa forma, Health and Wellness TV Show. Health and Wellness TV Show. Repeat. Health and Wellness TV Show. Ok. Health and Wellness TV Show é um programa ligado à saúde, ao bem-estar das pessoas, certo? Que mais? Temos também programas de TV ligados à fofoca, à vida dos famosos, como que os famosos vivem, o que acontece, o que aconteceu ali no dia a dia de pessoas públicas. Para esse programa de TV, você chama Gossip TV Show. Gossip TV Show. Repita comigo, ó. Gossip TV Show. Esse é um tipo de programa também, que relata a vida dos famosos, não é? Os estilos de programas, como eu falei anteriormente, no caso do Ídolos, American Idol, The Voice, The Masked Singer, eles são chamados de talent show. São programas de show de talentos. Talent show, né? Talent show. Repeat. Talent show. Talent show. Isso aí, é um programa de show de talentos, tá? Nós temos também um tipo de programa muito famoso nos Estados Unidos, que são as séries. As séries, elas passam anos no ar, né, com várias temporadas. Podemos citar até algumas que são bem conhecidas. Por exemplo, Friends, Two and a Half Men. São séries que estão há muito tempo no ar, né? Então, para dizer séries em inglês, você fala series. Repita comigo essa palavra nova, esse novo tipo de programa de TV, ó. Series. Series. É isso aí. Series. E se você gosta de cozinhar e quer aprender a cozinhar? Se você quer aprender a cozinhar, temos o Cooking Show. Cooking Show na TV brasileira temos vários, né? Temos muitos tipos de Cooking Show na TV brasileira. Ana Maria Braga, não é? A Palmirinha, que infelizmente nos deixou faz pouco tempo, né? Quem mais? Os quadros do programa do Hoje em Dia, Edu Guedes. Esse daí você chama de Cooking Show, que são os populares aqui no Brasil. Nos Estados Unidos são chamados de Cooking Show. Repeat. Cooking Show. Olha aqui, ó. Cooking Show. Cooking Show. Isso aí. São programas de culinária, né? O que mais você gostaria de saber dos tipos de programa de TV que nós temos em inglês? Já vimos o Cartoon, Soap Opera, News, Cooking Show, que mais? Talent Show, Variety Show, os programas de variedade, não é? Você pode lembrar de algum programa de humor no Brasil? Tivemos muitos no passado, existem alguns hoje, tipo Pânico. Há muito tempo atrás tinha Caceta e Planeta, Os Trapalhões, não é? Para esse tipo de programa você pode falar Comic Show. Comic Show, ok? Esse é o tipo de programa que faz você rir, já ligado ao humor, né? Um programa humorístico. Por exemplo, um programa humorístico, um Comic Show que eu gosto muito do Brasil. Deixa eu me lembrar de algum. Eu gostava na infância muito dos Trapalhões, que era muito engraçado. E você? Qual é, né? Aqui no Brasil eu gosto muito atualmente do Vai Que Cola. Esse é muito engraçado. Então, programas do estilo Vai Que Cola é considerado um comic show, certo? Então, vamos relembrar, ó. Comic Show, Cooking Show, Series, Soap Opera, Cartoons, News, Variety Show, Talent Show e Cooking Show.
muitos programas de TV, né? Nós vimos hoje como dizer em inglês, né? Eu vou para mais um intervalinho e daqui a pouco, depois do intervalo, eu quero ter uma conversa com você em inglês sobre os seus programas favoritos de TV. E depois do seu programa favorito de TV, eu quero que você. Eu vou ensinar você a responder. Como perguntar e responder o seu programa de TV favorito, tá certo? Um intervalinho rápido e daqui a pouquinho eu tô de volta. Até já, com mais um Big Picture. Não sai daí, que daqui a pouquinho é a parte da conversation, é a parte mais importante da nossa aula de hoje, hein? Até daqui a pouco. De volta com Big Picture aqui no nosso canal, o seu programa, a sua aula de inglês da Big Apple. Big Apple, escola de inglês, a sua melhor escolha na hora de aprender inglês. Big Picture da Big Apple, aqui com você. Eu havia prometido que agora, após o intervalo, eu ia te ensinar como falar o seu programa de TV favorito, certo? Por exemplo, para perguntar qual é o seu programa de TV favorito, eu tenho a seguinte pergunta. Eu vou perguntar da seguinte forma. What is your favorite TV show? Aqui, ó. Veja como se escreve. What is your favorite TV show? Qual é o seu programa de TV favorito? What is your favorite TV show? Repita comigo essa pergunta, ó. What is your favorite TV show? Isso aí. What is your favorite TV show? Mas se eu quiser responder aí com o meu programa de TV favorito, eu vou responder da seguinte forma. My favorite TV show is, supondo que seja um documentário, né? Faltou a gente falar o documentário no bloco anterior. Documentário em inglês você fala documentary. São programas no estilo Globo Repórter, Profissão Repórter, tem um assunto específico para ser debatido naquele dia. Documentary. Então, olha só. What is your favorite TV show? My favorite TV show is the documentary. What is your favorite TV show? My favorite TV show is the documentary.
Documentary. Do you like documentaries? I do. What about you? Eu gosto de documentários. E você? Mas supondo que não fosse um documentary, o seu programa de TV favorito. Qual é o seu programa de TV favorito? Supondo que seja uma novela. My favorite TV show is soap opera. Se não for uma novela, se for, por exemplo, vamos ver um programa de culinária. What is your favorite TV show? My favorite TV show is a cooking show. Ok? What is your favorite TV show? My favorite TV show, it's a reality show. My favorite TV show, it's the movies. My favorite TV shows are series. Ok? Essa é uma maneira de dizer, de perguntar qual é o seu programa de TV favorito e qual é o programa de TV favorito na resposta, ok? Se eu te perguntassem, what TV show don't you like? What TV show don't you like? Qual programa de TV que você não gosta? Supondo que você não goste de novelas. I don't like soap operas. I don't like soap operas. Então seria, what TV show don't you like? What TV show don't you like? I don't like soap operas. What TV show don't you like? I don't like soap operas. Se eu quiser saber se você tem um programa, ou na verdade, um apresentador ou apresentadora de TV favorito, você faria essa seguinte pergunta: Who is your favorite TV host? Who is your favorite TV host? Quem é o seu apresentador? Quem é o seu apresentador? Quem é a sua apresentadora de TV favorita? Who is your favorite TV host? My favorite TV host is. Você vai responder dessa seguinte forma, ó. E aí vai o nome. My favorite TV host is. My favorite TV host is Ellen DeGeneres. My favorite TV host is Oprah Winfrey. My favorite TV show. My favorite TV host in Brazil is Fátima Bernardes. Você vai dizer My favorite TV host is. My favorite TV show is Encontro. My favorite TV host is Patrícia Poeta. Por exemplo, né? Você vai dizer a frase e o nome. Do you have an unforgettable soap opera? O que eu quis saber com essa pergunta para você? Você tem uma novela inesquecível que marcou sua infância, marcou uma época, certo? Ou uma série favorita? Do you have a favorite series? Do you have an unforgettable soap opera? Do you have a favorite soap opera? Yes. My favorite soap opera is. Sim, minha novela favorita é. Você vai dizer essa frase e depois do is, o nome. My favorite soap opera is. My favorite series is. My favorite TV show is. My favorite TV host is. O que é TV host mesmo? A gente viu agora há pouco. TV host é um apresentador de TV, ok? Who is your favorite TV host? My favorite TV host is Luciano Huck in Brazil. My favorite TV show is Ellen DeGeneres in the United States. E assim por diante, não é? Mas se você tiver, por exemplo, um comercial de TV que você gosta. What is your favorite advertising on TV? Qual é o seu comercial favorito? What is your favorite advertising on TV? My favorite advertising on TV is about chocolate, is about soda, it's about beer, ok? Meu comercial favorito de TV é sobre chocolate, sobre bebida, né? E assim vai. What TV host don't you like? What TV host don't you like? Qual apresentador de TV você não gosta? I don't like, e vai o nome da pessoa. Por exemplo, I don't like. E o nome do apresentador ou apresentadora. Se você quiser enriquecer a sua conversa em inglês e colocar, por exemplo, por qual canal, ou por qual apresentador, ou por qual meio você prefere ver as notícias. Who do you like to watch the news with? Which channel do you prefer to watch the news? Qual canal você prefere assistir as notícias? Who is your favorite journalist? Ok? What journalist do you prefer to tell the news? Qual jornalista que você prefere que diga as notícias? What journalist do you prefer to watch the news? Qual jornalista você prefere assistir as notícias? I prefer the news with. Ok? Então você vai dizer da seguinte forma: Who do you like to watch the news with?
Com quem você gosta de assistir as notícias? Which news do you prefer? Which news do you prefer? Qual noticiário você prefere? Então você vai dizer, I prefer CNN. Você diria dessa forma, eu prefiro pela CNN. I prefer Globo News. Prefiro pela Globo News. I prefer Jornal Nacional. Então você vai usar o verbo prefer, que é o verbo preferir. Aqui, ó. Veja o verbo preferir, prefer em inglês. I prefer Jornal Nacional. I prefer CNN. I prefer the news with William Bonner, ok? E assim por diante. Então, só revisando. Who is your favorite TV host? Quem é o seu apresentador de TV favorito? What is your favorite TV show? Qual o seu programa de TV favorito? What is your favorite soap opera? Qual a sua novela favorita? What is your favorite series? Qual a sua série favorita? Ok? E vamos relembrar os programas de TV que aprendemos hoje. Nós aprendemos reality shows, ok? The News, soap opera, movies, cartoons, documentaries, cooking shows, talent shows, ok? O que mais nós aprendemos hoje? Comic shows, são programas de humor, não é? The News e muito mais. Nomes também famosos da TV americana. Se você não sabia, você passou a conhecer hoje. Ellen DeGeneres, Oprah Winfrey, Jimmy Clanes, né? E, por exemplo, se você tiver um apresentador favorito, como que você diz mesmo? Falei agora há pouquinho atrás, como que você diz? Meu apresentador favorito é, my favorite TV host is, e vai o nome do apresentador ou apresentadora, ok? Então vamos relembrar mais uma vez os tipos de programas de TV: documentaries, the news, soap opera, cartoons, ok? Comic shows, reality shows, reality shows. Você pode puxar para a pronúncia americana: reality, reality shows, comic shows, talent shows, ok? E também cooking shows. Quais programas da TV americana que nós temos aqui no Brasil que vieram adaptados para a nossa TV? The Voice. Ok? Big Brother, The Masked Singer, Esquadrão da Moda, ok? O Hoje em Dia, quem mais que nós temos na nossa TV americana? O programa do Jô. O programa do Jô você fala talk shows, ok? Quando nós tínhamos o programa do Jô na TV americana, na TV brasileira, aqui no Brasil, que foi adaptado da TV americana, você fala talk shows. Talk shows se enquadra o programa do Jô. O programa do Danilo Gentili, o programa do Fábio Porchat são talk shows, bate-papos com entrevistas, né? Então, temos talk shows, Mega Senha também foi um programa adaptado, o Hoje em Dia, o Esquadrão da Moda, o Masterchef, The Masked Singer, The Voice Brasil e Big Brother, que aqui no Brasil é chamado de Big Brother, Big Brother Brasil. Você gosta de Big Brother Brasil? Do you like reality shows? Yes, I do. No, I don't. Seria uma forma de responder dentro de uma conversa. Você gosta de programas estilo reality show? Não, eu não gosto. Sim, eu gosto. Do you like reality shows? Yes, I do. No, I don't. Bom, essa foi a nossa aula de hoje. Antes de terminar, quer ver de novo? Vou falar mais uma vez. Documentaries. Que mais? Cooking shows, talent shows, cartoons, soap operas, the news, series, movies, ok? Game shows and reality shows. Gostou da nossa aula de hoje? Bacana, né? Você aprendeu muita coisa da cultura da TV americana, aprendeu como dizer alguns tipos de programa de TV, aprendeu a perguntar e a responder qual é o seu programa de TV favorito e, claro, está em contato com a Big Apple, a sua melhor escolha na hora de aprender inglês. Não esqueça, quer aprender mais dessa aula? Venha para a Big Apple. Nosso telefone é 3346-4174. O telefone é fixo e o WhatsApp, você pode tanto ligar como pode adicionar e tirar todas as suas informações, todas as suas dúvidas sobre o nosso curso de inglês pelo WhatsApp. 3346-4174, DDD 44, aqui em Maringá, no Paraná. Valeu, galera. Muito obrigado. No nosso próximo programa teremos mais novidades, ok? Sempre, toda semana, eu e você temos um encontro marcado aqui no Big Picture, na nossa TV, no nosso canal, com o melhor da aula de inglês para você. Até o próximo programa. See you. Have a good night. Goodbye. Até a próxima semana.
God bless you. See you. Bye bye. Até a próxima, galera.